Meu nome é Elza Maria da Paixão. Nasci em 1940, no sertão de São José do Egito, Pernambuco. Hoje, aos 85 anos, eu sento aqui, com as mãos enrugadas e o coração inteiro, mas por dentro ainda tem pedaço doída, ainda tem marca que não sara, marca que não se vê, mas que arde toda vez que fecho os olhos. Na prateleira do meu quarto tem um cinto de couro, fivela enferrujada, tiras rachadas. Não uso mais, nem serviria, mas nunca joguei fora, porque esse cinto, esse mesmo, me ensinou o que era medo e depois o que era força. Eu vivi calada por décadas, calada como quem tem espinho na garganta, como quem aprende a sorrir com o rosto e gritar com o estômago. Mas hoje eu vou contar, não porque seja fácil, mas porque precisa ser dito e porque talvez alguém aí nesse mundo de tela esteja precisando ouvir. Antes de tudo começar, eu era uma menina como qualquer outra, gostava de riscar o chão com graveto, brincava de casinha com pedra e sabugo, sonhava em aprender a ler, tinha esperança no peito e acreditava quando minha mãe dizia: "Você ainda vai ser alguém, Alzinha?" Mal sabia eu que esse alguém ia ser feito de silêncio, dor e resistência, e que minha maior luta seria sobreviver sem perder o que restava de mim. Se essa história já tocou teu peito, te peço, se inscreve no canal Relatos de Vovós. Aqui a gente transforma dor em fala e fala em coragem, para que nenhuma menina ache que tá sozinha. Eu achava que ia ser professora, mas virei dona de castigo. Eu era pequena, pequena como boneca de pano. Meu nome ainda nem pesava nos ouvidos. Euzinha era assim que me chamavam. Nasci no calor seco de São José do Egito. Naquele tempo a cidade era um fiapo de poeira no mapa. A gente morava no sítio, cercado de mandacaru e silêncio. O mundo, para mim, cabia entre o curral, a cozinha de barro batido e o terreiro onde minha mãe lavava roupa cantando baixo. Meu pai, seu Manuel, era vaqueiro, cabelos duros, mãos rachadas, olhos fundos, mas quando sorria, e isso era raro, parecia que o mundo se acalmava por um instante. Ele usava um cinto de couro largo, feito por ele mesmo. Tinha orgulho daquele cinto. Dizia que era para firmar a espinha e guardar o facão. Para mim, era só um enfeite de adulto. Eu achava bonito. Às vezes ele deixava eu mexer, colocava na minha cintura e ria. "Olha aí, euzinho, a vaqueira do futuro." E eu acreditava. Na minha cabeça de menina, tudo era possível. Meu maior sonho era ser professora. Nem sabia direito o que era ser professora, mas achava bonito escrever com giz. Achava mágico quando via Dona Lourdes, a mestra da vila, passando as letras no quadro com mão firme. Eu pegava carvão da fogueira e riscava o chão. Treinava o A, o E, o O. Fazia de conta que as galinhas eram alunas, que o quintal era a sala de aula. Meu pai gostava da ideia. "Essa menina vai longe", ele dizia. E minha mãe, com a barriga inchada de mais um irmão a caminho, suspirava: "Só se Deus quiser, Manuel." O sertão era duro, muito. A gente acordava antes do sol. Eu ajudava com os pequenos, varria o terreiro, buscava água com minha mãe, mas tinha momentos de alegria. Corria descalça na terra quente, comia goiaba no pé, brincava de casinha com os sabugos de milho. E tinha meu pai. Ele não era de abraço.
nem de beijo, mas me dava apelidos. Me chamava de minha professora, minha sabida. Essas palavras ficavam guardadas no meu peito como bênção. Lembro de um dia especial. Era meu aniversário de 8 anos. Meu pai chegou da feira com um caderno simples, capinha azul, mas para mim era como ganhar um mundo. Agora você treina as letras direito, viu? Ele disse, entregando com um meio sorriso. Eu chorei de alegria. Abracei o caderno como se fosse um filho. Risquei a primeira página com o nome Elsa, bem torto, mas cheio de vontade. Naquele dia, eu dormi com um caderno no peito. E sonhei que dava aula num colégio grande, com uniforme branco e voz firme. Mas o sonho no sertão seca fácil, feito açude no verão. O tempo foi passando. Meu pai começou a tossir mais. A pele dele ficou cinza, os olhos tristes. Dizia que era só cansaço da lida, mas a tosse dele cheirava a sangue. Quando ele morreu, eu não entendi direito. Tinha 9 anos. Só percebi que tudo ficou mais silencioso. Minha mãe chorava escondida e eu chorava abraçada no caderno. O cinto dele ficou pendurado atrás da porta por dias. Depois, minha mãe guardou na caixa de roupas velhas e eu senti que, junto com o corpo do meu pai, também tinham enterrado meu futuro. Com ele foi embora a promessa de escola, a proteção, a pequena folga da dureza da vida. Logo depois, minha mãe começou a trazer um homem em casa. Chamava-se Raimundo. Não falava muito. Tinha cheiro de cavalo e cigarro. No começo eu fiquei feliz. Achei que era um amigo, um padrinho, talvez, alguém para ajudar. Mas bastou um mês para eu entender que não era bem assim. Ele falava grosso, mandava mais que minha mãe. Dizia que menina não tinha que gastar tempo com letra. Mulher foi feita para servir. Letra é coisa de homem. E ria com os dentes tortos. Meu caderno sumiu uma tarde. Procurei por dias. Perguntei para minha mãe e ela disse que deve ter se perdido na limpeza. Mas eu vi o caderno rasgado no lixo e junto com ele, meu nome escrito na primeira página, rasgado também. Naquele dia em diante, tudo mudou. Eu deixei de ser a menina sabida. Virei dona de castigo, de fogão, de tanque, de criança. Minha mão pequena calejou, meu coração miúdo endureceu. Mas o cinto eu não esqueci. Quando a noite caía e o barulho dele tirando o cinto se espalhava pela casa, eu tremia. Não era mais adereço de vaqueiro, era arma, era sentença, era o aviso de que a infância tinha acabado. Se eu soubesse naquela época o quanto ainda viria, talvez eu tivesse fugido dali mesmo, com 9 anos. Talvez tivesse amarrado o cinto no pescoço dele enquanto dormia, ou talvez tivesse feito corda com ele e fugido para bem longe. Mas eu era só uma menina, com o coração rasgado e a boca fechada. Sem escola, sem pai, sem ninguém para dizer: Elzinha, você ainda pode ser professora. Tudo que me restou foi lembrar das letras riscadas no chão e repetir para mim mesmo em silêncio antes de dormir. É de Elsa. P de paixão. S de silêncio. Meu pai não tinha nem 3 meses de enterrado. A terra do túmulo ainda era recente. Tinha flor murcha, vela torta
e meu nome escrito com graveto no canto da cruz. Fui eu que escrevi, para ele saber que eu ia voltar, mas nunca voltei. Nesse meio tempo, a casa virou silêncio. Minha mãe vivia de lenço no ombro, olhos fundos e a boca sempre dizendo sim para qualquer pergunta. Ela costurava mais do que antes, lavava a mesma roupa 2 vezes, cantava música sem melodia. Parecia mais cansada do que triste. A gente comia pouco. Feijão aguado, farinha seca, pedaço de jerimum. Não tinha mais doce, nem risada, nem esperança. Foi aí que ele apareceu. Chegou montado num cavalo baio, cheiro de suor, couro e cigarro. Trazia um chapéu de palha desbotado, um sorriso frouxo e uma sacola de feira com 3 bananas maduras. Chamava-se Raimundo. E minha mãe sorriu. Fazia tempo que eu não via minha mãe sorrir assim, com dente e tudo. Ela disse que era só um amigo do meu pai, que veio ajudar com umas coisas da roça. Eu estranhei, mas fiquei quieta. No primeiro dia, ele trouxe rapadura, ofereceu para mim e para os meus irmãos. Passou a mão no meu cabelo e disse: "Você é a cara da tua mãe nova, bonita demais para ficar caçula de carvão." Minha mãe riu e eu senti um arrepio no estômago. Ele ficou para jantar, depois ficou para dormir. Disse que era tarde para voltar e que era perigoso pegar a estrada de noite. A rede dele foi armada na sala, mas na terceira noite, minha mãe mandou um dos meninos dormir comigo e Raimundo foi pro quarto. Ele falava bonito, contava histórias de quando viajava com boiadeiro, caçava tatu, atravessava rio com mula, trazia biscoito de feira, carretel de linha, pedaço de sabonete cheiroso. Dizia que ia cuidar da gente, que agora minha mãe tinha um homem de verdade e que a gente não ia mais passar necessidade. Minha mãe começou a se vestir diferente. Usava lenço florido, passava pó de arroz, cantava alto. E pela primeira vez eu vi ela com um par de sandálias novas. Eu queria acreditar que ele era bom, de verdade, mas alguma coisa dentro de mim não deixava. Às vezes eu pegava ele me olhando, mas não era olhar de pai. Era um olhar pesado, comprido demais, que grudava na pele e dava coceira por dentro. Um dia, fui buscar água no açude e ele me seguiu. Disse que queria ajudar, mas só carregou um balde, o outro ficou comigo. Na volta, ele passou o braço no meu ombro, me chamou de princesa, e quando a água espirrou na minha roupa, ele disse: "Deixa eu limpar aqui." A mão dele demorou demais no meu peito, e minha alma gelou. Falei com minha mãe. Disse que não gostei, que me apertou, que fiquei com medo. Ela ficou vermelha, mas não de raiva dele, de raiva de mim. "Ei, Elsa, você tá ficando besta. Raimundo é um homem sério, tá te dando comida, teto, não fala besteira." A partir dali, aprendi a engolir. Raimundo começou a dormir no quarto todos os dias. Minha mãe não me deixava mais trancar a porta, e ele, vez ou outra, vinha até minha rede. No começo era só respiração pesada. Depois vinham os toques, o cheiro de suor, a mão no meu cabelo, a ameaça no ouvido. "Fica quietinha, se gritar tua mãe chora." E eu ficava parada, fria, muda. Comecei a contar os dias pelo cheiro. Quando ele chegava com cheiro de cachaça, eu sabia, aquela noite seria pior. Quando vinha com cheiro de cavalo e suor, talvez só passasse a mão. E quando chegava cheiroso, com sabonete novo, era porque tinha coisa ruim vindo. Minha mãe via os machucados, as marcas, o olhar perdido, mas nunca perguntou, nunca me abraçou, nunca disse: "Elsa, me conta." Ela passava pano com chá de arruda, dizia que era para cólica, mas a dor não era de dentro da barriga,
era de dentro da alma. Um dia eu vi o cinto. Não o cinto do meu pai. Esse sumiu. A caixa com as coisas dele desapareceu da estante. No lugar agora tinha um novo cinto, mais largo, mais escuro, com fivela prateada. Ficava embaixo do travesseiro dele. E quando ele brigava, ele mostrava. Não precisava nem bater. O cinto falava sozinho. Minha mãe fingia não ver, fingia dormir quando ele vinha pro meu quarto, fingia que me ouvia meu choro abafado no travesseiro. Ela dizia, melhor tu calar, melhor ser dura, melhor obedecer. E eu aprendi a calar, a ser dura, a obedecer. As vizinhas pararam de vir. Os meninos da rua não brincavam mais comigo. Diziam que eu era fechada, esquisita. E talvez eu fosse, porque tinha 11 anos e já sabia o peso de um corpo que não era mais meu. Já sabia que o mundo podia sorrir por fora e esconder faca por dentro. E eu queria, com toda a força de menina cansada, que meu pai levantasse do túmulo, que pegasse o cinto dele e expulsasse Raimundo da nossa casa. Mas ele não voltou. E tudo que restava era o cinto. Não como símbolo de força, mas de medo. Às vezes eu acordava com a imagem do caderno azul, aquele que meu pai me deu. Sonhava que escrevia fuga, bem grande na capa, e que ia embora dali para nunca mais olhar para trás. Mas eu só tinha 11 anos, e ninguém para segurar minha mão. E minha mãe sorria para ele. Ainda sorria. Mesmo quando eu chorava, mesmo quando eu tremia, mesmo quando ele passava por mim e dizia com os dentes sujos, cala a boca, Euzinha, ninguém vai te ouvir. A noite era sempre pior. Mesmo quando o dia já vinha doído, mesmo quando os calos das mãos rachavam de tanto sabão, mesmo quando o corpo gritava por descanso, nada doía como a noite. Eu dormia de lado, com os joelhos encolhidos, braços cruzados sobre o peito, respiração contida, como se virar de barriga para cima fosse abrir demais o peito para o mundo me rasgar, como se mostrar a barriga fosse um convite. Eu aprendi assim, encolhida. Doía menos. Raimundo vinha sempre depois que a luz da lamparina apagava. Pisava leve, mas o piso rangia. Eu conhecia cada som daquela casa. Sabia que quando o vento batia e fazia a janela tremer, era hora de fechar os olhos, de segurar o choro, de fazer de conta que eu não existia. No começo era só toque. Depois virou invasão. Depois, castigo. Depois, rotina. Eu tinha 12, depois 13, depois 14. Cada ano tirava um pedaço de mim. Cada dia empurrava minha alma para mais longe do corpo. Ficava me olhando de fora, uma menina com o cabelo grudado de suor e os olhos secos de tanto chorar escondido. Uma menina que crescia com medo de crescer. Minha mãe dizia que era para manter a paz, que era melhor um homem ruim do que nenhum, que eu não devia provocar e que mulher aprende a aguentar. E eu aguentava, como quem engole pedra, como quem pisa em caco de vidro descalça. A escola ficou para trás, minhas amigas também. Ninguém mais me chamava para brincar, nem para ajudar no batizado da vila, nem para bordar no alpendre. Diziam que eu era fechada, esquisita, olhar de bicho acuado. Talvez fosse mesmo, porque eu tinha medo até de mim. Eu ouvia as outras meninas falando de vestido novo, de primeiro beijo, de festa junina. E eu só pensava no cheiro do quarto, no calor da mão dele, no barulho do cinto sendo arrastado na parede. Ele guardava o cinto embaixo do travesseiro. Era o mesmo sempre, couro escuro,
fivela grande, redonda, que brilhava mesmo na penumbra. Às vezes ele só mostrava. Levantava o travesseiro, passava a mão no couro e me olhava. Não precisava falar. O cinto falava por ele, e meu corpo entendia. Uma vez, fugi para o galinheiro. Passei a noite encolhida no chão de terra. De manhã voltei, com o corpo coberto de picada de formiga. Minha mãe nem perguntou. Só mandou eu lavar a roupa com mais capricho. Meu corpo começou a mudar. Peito inchando, sangue escorrendo nas pernas. Minha mãe me entregou um pano velho e disse: agora virou mulher. Aguente como tal. Eu não queria ser mulher. Não daquele jeito. Ser mulher ali, naquela casa, era ser carne pronta para abate. Era ser culpada de tudo. Ser mulher era ser calada. Eu falava com a parede. Contava para ela tudo que não podia dizer em voz alta. Contava do dia em que ele apertou meu braço até roxo. Do dia em que me fez ajoelhar no milho por responder atravessado. Do dia em que minha mãe viu tudo e virou para o outro lado. Contava até pro cinto. Quando ele dormia, eu entrava no quarto. Tirava o cinto debaixo do travesseiro. Segurava. Pesava ele nas mãos e pensava: se eu bater nele com isso, ele para. Mas não batia. Guardava de volta. E saía. Tinha dia que eu pensava em fugir. Mas para onde? Com que roupa? Com que palavra? Ninguém me escutava. Ninguém queria saber. Uma vez, fui até a feira sozinha. Vi uma mulher vendendo fita azul. Comprei uma. Custou 2 moedas que escondi por semanas. Amarrei no cabelo. Era minha pequena ousadia. Meu sinal de que ainda havia algo em mim que resistia, mesmo que fosse só cor. Quando Raimundo viu, arrancou da minha cabeça. Disse que aquilo era coisa de vagabunda. Jogou no fogo. Minha mãe nem piscou. A dor virou companheira, silenciosa, certa, sempre ali. Eu sabia, se risse muito de tarde, vinha castigo à noite. Se dormisse demais, apanhava. Se falasse pouco, era castigo. Se falasse muito, era castigo também. Não existia caminho certo. A vida era uma corda bamba sobre um abismo de medo. Com 15 anos, meu corpo já era de mulher. Mas dentro, eu era só menina assustada. Queria colo, queria livro, queria escola. Queria só dormir uma noite inteira sem sobressalto. Mas não podia. A fita azul queimada, o caderno rasgado, o cinto embaixo do travesseiro. E eu, dormindo de lado. Sempre de lado. Pra doer menos. Eu falava baixo. Primeiro com a parede. Depois com o travesseiro. Depois só com o espelho. Era um espelhinho rachado, pendurado com arame torto na porta do armário da cozinha. Minha mãe usava para ajeitar o coque, tirar a espinha, ver se o batom da feira ainda prestava. Eu usava para tentar encontrar a mim mesma. Mas toda vez que eu olhava, só via um rosto vazio. Uma menina de olhos grandes demais e boca pequena demais. Uma menina com a alma dobrada dentro do peito. Sem nome, sem som, sem ninguém. Quando completei 16, entendi de vez. Ninguém viria. Nem vizinha, nem parente, nem professora, nem minha mãe, nem Deus. Era eu contra o mundo, e o mundo estava ganhando. Na vila, as meninas da minha idade já falavam de noivado, de enxoval, de escolher nome para filho. Eu não.
Eu só pensava em sobreviver até a próxima noite, em respirar fundo antes que a porta abrisse e não soluçar alto demais. A escola ficou para trás. Me tiraram dizendo que não tinha mais utilidade. Já era moça feita, agora é dona de casa. Fiquei meses passando em frente à escolinha só para sentir o cheiro do giz, para ouvir o som das vozes repetindo tabuada, para lembrar que um dia eu fui Elzinha da letra bonita. Eu me acostumei a não ser notada, a caminhar leve, sem barulho, a me esconder dentro de mim. Os vizinhos viam, claro que viam. Eu passava com o braço roxo, com o olho inchado, com o passo torto, mas desviavam o olhar, cochichavam entre si. Diziam que eu devia ser difícil, que homem nenhum bate por nada. E minha mãe trocava a roupa da cama como se nada tivesse acontecido. Me servia o almoço como se o sangue não estivesse ainda nas minhas pernas. Virou perita em ignorar. Então, eu fui ficando muda. Por dentro, por fora, por inteiro. A única que me ouvia era eu mesma e o espelho, que ouvia calado e respondia com a mesma cara de sempre. Comecei a conversar com ele. Você tá aí, Elsa? Você ainda existe? Será que um dia alguém vai te ver de verdade? Mas ele nunca respondeu. Nas noites em que o medo era muito grande, eu me enfiava no fundo do galinheiro, ficava entre as tábuas soltas, sentindo o cheiro forte de pena, milho, fezes. Lá, eu me sentia menos gente, e por isso mesmo, mais livre. Um dia escrevi meu nome na parede de barro com um caco de telha. Elsa. Letra torta, mas firme. Era meu jeito de dizer para mim mesma, eu ainda tô aqui. Mesmo que ninguém veja. O cinto aparecia nos meus sonhos, de 1000 formas diferentes. Às vezes ele voava pela casa como uma cobra. Às vezes ele me enrolava o pescoço e eu acordava sem ar. Às vezes ele virava corrente e me prendia no fogão. O som da fivela batendo no chão era meu despertador. O som do couro estalando era meu pesadelo. Passei a colecionar silêncios. Guardava frases inteiras dentro da boca. Engolia confissões, rancores, desejos. O único barulho que escapava era quando eu ria de nervoso, ou quando chorava no travesseiro que tinha gosto de mofo e segredo. Comecei a conversar com Deus, mas não o Deus da missa nem o Deus da cruz. Era um Deus mais cansado, mais gasto que eu imaginava morando no forro do céu. Pedia para ele me levar, ou para me dar coragem de fugir. Mas Deus também calava, igual o espelho, igual a minha mãe, igual ao mundo. Uma vez sonhei que o espelho quebrava sozinho e cada pedaço mostrava uma Elsa diferente. Uma criança sorrindo, uma mulher ensanguentada, uma velha de cabelos brancos segurando um cinto na mão. Acordei tremendo. Na manhã seguinte, me olhei de novo no espelho rachado e disse bem baixinho: um dia você vai me ouvir, nem que seja os gritos. Mas naquela época eu só sussurrava com medo do barulho. A solidão virou carne, virou quarto, virou casa. Era como se eu morasse dentro de uma concha funda, úmida, escura, e tudo que vinha de fora batia, mas não entrava. Tudo que vinha de dentro subia até a garganta, mas não saía. Era só eu, e o cinto, e o espelho.
E o silêncio, e o tempo passando, arrastando meu nome junto com ele. Se hoje eu lembro daquele tempo, lembro sim. Não tem como esquecer o que te moldou os ossos. Mas tem dias que fecho os olhos e me vejo ali, diante do espelho rachado, com o rosto miúdo e uma voz presa na garganta dizendo: você não tá sozinha. Você tem a si mesma. E naquele tempo, isso era tudo que eu podia ter. Ela se chamava Dona Nina, velha como o tempo, pequena como um passarinho. Tinha as costas curvadas e a fala arrastada. Usava vestidos floridos que pareciam sempre os mesmos, e cheirava a cravo, alho e café amanhecido. Morava sozinha nos fundos da venda, uma casa de 2 cômodos, telhado torto e janela de madeira. Vendia feijão, sabão em pedra, fubá, bala de hortelã e, às vezes, esperança. Ninguém sabia muito da vida dela. Diziam que foi abandonada por um homem quando era moça, outros diziam que nunca quis saber de homem nenhum. Só sei que ela estava lá desde sempre, com seu jeito quieto, e olhos que viam além da pele. Eu ia até a venda às terças. Era o dia da farinha. Minha mãe mandava com uma caderneta anotada. Eu ia com o passo apertado e o olhar no chão. Na primeira vez, Dona Nina me olhou e não disse nada. Só passou a mão devagar no balcão e apontou o saco da farinha. Na segunda, perguntou meu nome. Na terceira, me chamou de flauta quebrada. Porque cê é daquelas que tem música por dentro, mas ninguém escuta. E sorriu. Um sorriso pequeno, torto, mas tão sincero que deu um nó no meu peito. Ela começou a me notar de verdade. Os roxos no braço, a forma como eu encolhia o ombro, o jeito que eu contava o troco olhando para o chão. Mas nunca perguntou, nenhuma vez. Ela oferecia presença, sem cobrança, sem intromissão. Na quarta vez que fui, ela me deu uma xícara de café com rapadura. Na quinta, um pano com água de lavanda para passar no olho inchado. Na sexta, só silêncio. E isso foi o mais bonito de tudo. Ninguém nunca tinha me dado silêncio assim. Silêncio que acolhe, que não invade, que não cobra a fala. Eu voltava da venda mais leve, mesmo sabendo que a noite seria pesada, mesmo sabendo que o cinto ainda estava lá, debaixo do travesseiro. Porque por alguns minutos alguém me via, não como serva, não como menina estragada, mas como Elsa, menina inteira, mesmo remendada. Um dia ela me chamou para os fundos. Eu hesitei, mas fui. Lá, entre um saco de arroz e um caixote velho, ela me entregou um caderno. Velho, mas limpo, capa dura, azul desbotado. Igualzinho ao que meu pai tinha me dado quando eu era pequena. Para você escrever, disse, firme. Escrevi o quê? Perguntei com a voz trêmula. Tudo. O que não pode gritar, o que o corpo não aguenta mais guardar, o que ninguém escuta. E ela me olhou. Fundo, como quem conhece o que dói, mesmo sem ouvir a dor. Naquele dia, eu voltei para casa com o caderno escondido debaixo da saia. Escondia ele no fundo da minha caixa de costura. Ali, entre linha vermelha e botão perdido, nasceu a única coisa que eu podia chamar de liberdade. Naquela noite eu escrevi, não muito, só 3 palavras.
Eu existo ainda. Mas foi como se eu tivesse gritado. Gritado para dentro. Gritado sem som. Voltei na venda toda semana. Não precisava mais comprar nada. Só aparecia. Às vezes para pegar um gole de café, às vezes para sentar na beira da calçada e ouvir o silêncio dela. Dona Nena nunca tocava nos meus machucados, mas colocava folha de babosa enrolada em papel e dizia: "Se machucou na roça, né?" E eu dizia: "Sim", mesmo sabendo que ela sabia. Mas aquele sim não doía, porque era nosso código. Nosso pacto de cuidado sem exposição. Com o caderno, eu ganhei voz. Escondida, mas viva. Escrevia à noite, à luz da lamparina. Escrevia sem pontuação, sem acento, com erro, mas escrevia. Escrevia para não enlouquecer. Escrevia para lembrar quem eu era. Escrevia para me prometer que aquilo não era o fim. Uma noite eu escrevi: "Não vou morrer aqui, nem muda, nem morta por dentro." E chorei. Não de dor, dessa eu já estava cheia. Chorei de coragem, um tipo novo de choro que me deixava quente por dentro. Era como se Dona Nena tivesse plantado uma semente, e mesmo sem água, ela insistia em brotar. Numa sexta-feira, deixei uma fita azul no balcão da venda, igual àquela que Raimundo queimou anos atrás. Dona Nena pegou, amarrou no próprio cabelo e me disse: "Para lembrar que a gente ainda pode enfeitar a dor com cor." Voltei para casa com o peito mais largo, com o caderno mais cheio, com a alma menos sozinha. A dor ainda vinha. Raimundo ainda estava lá. O Simpa ainda fazia seu desfile de poder toda noite. Mas agora dentro de mim existia algo novo, uma promessa, um nome escrito com letra firme, uma história que queria sair. E eu sabia, ainda não era a hora de fugir, mas já era a hora de planejar, porque alguém me viu, me ouviu, e sem dizer nada, acendeu uma vela no escuro. A ideia não veio de repente. Veio miúda, soprada, feita a vento de beira de telhado. No começo parecia só vontade, depois virou urgência, depois destino. Eu tinha 16, mas me sentia com 80. Pisava cansada, a alma torta, o corpo sem dono. Raimundo dormia pesado nas noites de cachaça. Minha mãe já não perguntava nem se eu tinha comido, e o espelho do armário me devolvia uma sombra. Foi numa noite dessas, depois de mais uma visita abafada ao meu quarto, que eu decidi, sem grito, sem lágrima, sem Deus: eu vou sair viva, nem que fosse só com a roupa do corpo. Comecei a planejar. Na pontinha das páginas do caderno velho que Dona Nena me deu, escrevia devagar, com letra pequena, códigos que só eu entendia. PSC, pão seco com café. RAB, roupa amarrada na beira do barranco. DF, dia de festa na cidade vizinha. Fui juntando pedacinhos, de coragem, de plano, de mim. Escondi o caderno no galinheiro, debaixo do caixote de milho. Ali ninguém mexia, nem Raimundo, nem minha mãe, nem galinha curiosa. Cada ida para lá era mais que esconder papel. Era me lembrar de quem eu era, de que a fuga era possível, que o mundo existia para além daquele terreiro. Juntei pão seco por dias, esfarelado, embolorado, duro, mas era sustento.
Com um pouco de rapadura podia aguentar 2 dias. 3, se eu mastigasse devagar. Roupas. Separei 2. Uma velha de algodão grosso, outra de domingo, que usei no batizado do irmão caçula. Amarrei as 2 num pano, junto com o sabonete e o caderno. Enterrei num canto da cerca de trás, onde o mato era mais alto. Ali, toda manhã, eu passava e fingia estar catando lenha, mas era só para ver se ainda estava lá. O cinto. O cinto era o maior peso. Ele vivia embaixo do travesseiro. Mesmo quando Raimundo saía, ele deixava ali, como aviso, como cão de guarda. Eu não podia fugir com ele me olhando, nem que fosse de longe, nem que fosse só de memória. Na semana da festa de Santo Antônio, na cidade vizinha, Raimundo disse que ia. Minha mãe ia junto. Ia ter forró, ia ter bebida. Eu fiquei, fingindo cólica, fingindo febre, fingindo que já era outra. Na noite anterior à fuga, entrei no quarto deles. Com passos leves, com coração de tambor, levantei o travesseiro, peguei o cinto. Ele parecia mais leve nas minhas mãos, menos assustador, menos dono. Saí pela porta de trás. Andei até o formigueiro grande, perto do limoeiro velho, e enterrei, com as minhas próprias mãos, sem reza, sem culpa. Só enterrei. O couro foi coberto de terra, a fivela virou pedra, e eu sussurrei: "Você não me manda mais." Voltei para casa com as mãos sujas, o coração limpo, a cabeça zonza. Dormi sentada, com a roupa já amarrada no pano, com o pão seco no bolso do vestido. À meia-noite, ouvi o silêncio. Não tinha passo, não tinha voz, não tinha medo. Era a hora. Saí pela cerca de trás, descalça, lenta, viva. Atravessei o mato, passei pela árvore onde escrevi meu nome quando era criança. Olhei para trás uma vez só. A casa parecia menor, menor do que a dor que carregava. E eu andei como quem não sabia andar, mas sabia fugir. Cada passo era um pedaço de mim voltando. Cada vento no rosto era abraço. Cada espinho no pé era prova de que eu podia. Cheguei na venda da Dona Nina antes do sol nascer. Ela já estava no alpendre, com a chaleira na mão. Me olhou, me viu, me entendeu. Sem palavra, só abriu a porta dos fundos e disse: "Descansa, menina. Amanhã a gente pensa no depois." E eu chorei. Chorei sem medo. Chorei como quem renasce. Naquele dia, dormi pela primeira vez sem dor, sem visita, sem cinto, sem sombra, só com pão seco e coragem. Não era para ninguém saber, não era para ninguém me achar, mas alguém falou. Talvez a vizinha, talvez minha mãe tenha adivinhado, ou talvez Raimundo sentiu o cheiro da minha ausência, porque tem homem que fareja medo, que rastreia silêncio. Eu ainda estava dormindo no chão da venda da Dona Nena quando ouvi os passos. 3 batidas secas na porta. Depois, o grito: "Abre, eu sei que ela tá aí." O café esquentava no fogão a lenha.
Dona Nena apertou minha mão, mas não falou nada. Ele entrou sem pedir, sem respeito, sem vergonha. Veio direto, como um touro. Me achou sentada num canto, com a fita azul no cabelo e o caderno no colo. Quando me viu, sorriu. Mas não era sorriso. Era ódio com dente. Me puxou pelo braço, depois pelo cabelo. Achei você, vagabunda. Dona Nena tentou segurar ele. Ela é só uma menina, seu infeliz. Larga ela. Mas ele empurrou. Vela caiu. Bateu a cabeça na quina da mesa. Fiquei parada por um segundo, com medo colado no osso. Depois veio a pancada. Não lembro quantas vezes. Só lembro do chão, do gosto de sangue na boca, do cheiro dele, cachaça, suor, couro velho, do som da minha respiração falhando. Ele dizia entre os tapas: "Você acha que pode fugir de mim? Você é minha. Você nasceu para isso. Prefiro te ver morta do que livre." A cada frase, uma pancada, uma bota na costela, um soco no peito. E eu não gritava, não chorava, só rezava. Não para Deus, para mim mesma. Aguenta, Elsa, aguenta mais um pouco. Minha mãe chegou no meio, correndo, descabelada. Olhou, viu e ficou parada. Chorava, com a mão na boca, mas não fez nada. Não gritou, não segurou. Só chorava, como se as lágrimas fossem remédio, como se o choro lavasse a culpa, mas não lavava. Quando ele cansou, me largou no chão, como se eu fosse pano sujo. Agora aprendeu, né? Cuspiu do lado da minha cara e saiu, pisando firme, como quem venceu. Minha mãe ainda ficou ali, de pé, chorando. E eu só vi o teto girar e tudo escureceu. Acordei na madrugada, Dona Nena com um pano molhado na minha testa, o rosto inchado, a cabeça latejando. Ela dizia baixinho: "Você tá viva, você tá viva." Mas eu não sentia nem dor, nem raiva, só vazio, só cinza. Naquela noite sonhei com fogo. O cinto pegava fogo. Vi ele saindo do formigueiro, enrolando em si mesmo, queimando como bicho possuído. A fivela derretia devagar como lágrima de ferro, e eu via de longe, de pé, sem medo. No sonho ninguém mais estava ali, só eu, o fogo e o silêncio. Mas era um silêncio novo, silêncio de fim. Acordei com o peito doendo, mas não era só por fora, era por dentro. Era o luto da menina que tentou fugir e foi puxada de volta. Era a dor da mulher que ainda não sabia como ia sair, mas sabia que não podia mais voltar. Dona Nena me deu o caderno. Faltavam poucas páginas. Escrevi com a mão trêmula. Ele não me matou, mas também não me tem mais. Fechei o caderno, com o sangue seco na unha e olhos acesos. Naquela noite, eu não morri, mas alguma coisa dentro de mim nasceu. Foi uma unha comum, daquelas mornas, com cheiro de café requentado e panela no fogo desde antes do sol nascer. Eu lavava a roupa encardida dele, como sempre. Esfregava com raiva e método, cada mancha como se fosse uma lembrança a ser arrancada na marra. A casa estava silenciosa demais. Nenhum taço firme, nenhum pigarro grosso, nenhuma ordem gritada. Eu estranhei, mas continuei. Até que minha mãe gritou: "Raimundo!" A voz dela veio trêmula. Sem resposta. Ouvi os passos dela indo até o quarto, o ranger da porta, e depois um som seco, surdo, como se o mundo tivesse engasgado.
Larguei a roupa de molho. Fui até o quarto. Ele estava ali, deitado de lado, com a boca aberta e os olhos entreabertos, como quem teve um susto e não conseguiu contar para ninguém. Sem som, sem respiração, sem movimento. Morto. Meu padrasto estava morto. Minha mãe caiu de joelhos. Chorava, chorava como viúva legítima, como se perdesse um rei. Meu Deus, Raimundo, me leva junto, me leva junto. Mas eu só olhei. Por um instante pensei que fosse armadilha, uma encenação, que ele abriria os olhos e diria: agora você vai apanhar por ter desejado na morte. Mas ele não abriu. Não se mexeu. O peito dele era só silêncio. Foi infarto, disseram. Muito sal, muita pinga, muita raiva. Morreu dormindo. Não sofreu, disseram. Mas eu sabia. Sabia que foi o medo que matou ele. Medo de perder o poder. Medo do silêncio que a idade traz. Medo da mulher que eu começava a ser. No enterro, choveu. Minha mãe vestiu preto. Disse que era bom provedor, que era dificultoso, sim, mas homem de verdade. Eu fiquei calada. Segurei o caderno com força, não por apego, mas porque ali dentro estava a minha história e minha vingança. Não por morte, mas por sobrevivência. Na noite seguinte ao enterro, entrei no quarto que era dele. A cama ainda tinha o afundado do corpo. A parede ainda cheirava cachaça. A gaveta da cômoda estava trancada. Achei a chave debaixo do colchão. Abri. Lá dentro, entre papéis amarelados e moedas velhas, o cinto. O mesmo. Couro grosso. Fivela fria. Toquei nele. Com calma. Sem medo. Ele era só objeto agora. Sem dono. Sem ameaça. Peguei com as duas mãos. Segurei firme e percebi. Não tinha mais peso. Pensei em jogar fora, pensei em queimar, mas decidi guardar. Não por apego, por memória. Coloquei numa caixa de papelão. Escrevi com lápis no topo. Aqui jaz o que não me matou. Enterrei atrás da casa, no mesmo lugar onde antes dormia a minha infância. Na manhã seguinte, vi o céu mais limpo, ouvi passarinho, senti o chão menos duro. Minha mãe não falava comigo, mas agora o silêncio dela não me feria mais. Ela podia chorar por ele, e eu não ia mais chorar por mim. A libertação não foi grito, nem luz, nem música de filme. Foi só isso. Ele não respirava mais. E eu ainda respirava. De pé. Rasgada, mas de pé. Na última página do caderno, escrevi: não fui eu quem matou, mas fui eu quem viveu. E isso já é mais do que me permitiu. Fechei, respirei fundo e fui pro terreiro, com o sol batendo no rosto, com a fita azul amarrada no cabelo e com o cinto finalmente mudo. Fui embora sem anúncio, sem mala, sem abraço. Levei só o caderno, um vestido limpo, a fita azul e um coração remendado. Peguei o ônibus das 4 da manhã, rumo a uma cidade com nome que eu nem sabia pronunciar direito. Sentei perto da janela. Chorei sem som, mas chorei de coisa nova, alívio. Cheguei com pouco, muito pouco, mas era 1.000. Arrumei trabalho numa confecção pequena, costura reta, bainha, zíper, linhas e mais linhas. Comecei limpando o chão. Depois passei para a máquina.
As outras mulheres estranharam meu jeito calado. Me chamavam de moça da sombra, mas aos poucos fui costurando também presença. Uma delas, a dona do ateliê, me disse um dia: "Você tem a mão boa, Elsa. Dá ponto certo, costura firme." Eu sorri. Primeira vez que ouvi elogio como quem planta coisa boa. Consegui alugar um quartinho nos fundos. Uma janela só, mas entrava vento. E entrava céu. Preguei na parede uma tira de pano com meu nome bordado. Elsa. Letra simples. Fundo branco. Era como se pela primeira vez eu ocupasse um espaço sem pedir licença. Nunca casei. Nunca quis. Homem para mim era susto, corda, ruído. Mas também aprendi que nem todos eram Raimundo. Vi homens bons no caminho. De longe, respeitei. Mas minha casa, minha vida, eram minhas. Sem dono, sem fivela. Continuei escrevendo. Comprei um caderno novo. Depois outro. Guardei todos numa caixa de papelão. Escrevia lembranças, receitas, medos. Escrevia para manter viva a Elsa, que quase não foi. Escrevia porque era minha fala, minha arma, meu refúgio. O cinto veio comigo, na mesma caixa, guardado. Nunca mais abri, nunca mais toquei, mas nunca enterrei de novo. Deixei ali, não como dor, mas como testemunha. Para me lembrar que sobreviver foi feito de muitos fios, e que ele, o cinto, não cortou todos. Na nova cidade conheci um centro de acolhimento para meninas. Fui levar roupas costuradas como doação. E voltei no dia seguinte. Não para doar, para ouvir. Comecei servindo café, depois conversando com as meninas, depois costurando com elas. E um dia uma delas, olhos fundos, braço marcado, e perguntou: "Dona Elsa, a senhora já passou por coisa feia?" Eu olhei nos olhos dela e respondi: "Passei. Mas estou aqui, inteira do meu jeito. E você vai ficar também." A partir dali virei outra. Criei um grupo. Chamava Linha Firme. A gente costurava e falava. Cada ponto um segredo. Cada remendo uma libertação. Teve menina que bordou o nome da irmã que morreu. Teve mulher que costurou um cinto novo. Pra ela de pano leve, só enfeite. E teve quem só sentava e ouvia. Mas ali, o silêncio virava escuta. E a escuta virava cura. Hoje sou velha. Tenho 82. Minha coluna range. Minhas mãos tremem. Mas ainda costuro. Ainda escrevo. Ainda ouço. Tenho um armário cheio de panos coloridos. E uma prateleira com os meus cadernos, lado a lado. Um deles, o primeiro, aquele da Dona Nena, tá amarelado, mais firme. Na capa azul eu escrevi com caneta preta: "Aqui começou minha liberdade." O cinto continua na caixa, e a fita azul agora enfeita a janela do meu quarto. Dança com o vento. Balança leve, como quem já não teme mais. Hoje, quando me olho no espelho, vejo rugas, veias, cicatrizes. Mas vejo também a menina que sobreviveu e a mulher que se vestiu de si mesma. Remendo por remendo. Agora sou eu quem fala, com minha voz inteira, depois de tanto tempo em silêncio. Tô aqui, sentada na cadeira de balanço da minha sala, com meu avental de flor miúda, com a fita azul no cabelo, a mesma, e com o coração batendo sem medo.
Na prateleira atrás de mim, tem uns cadernos, uns tortos, outros mais novos, todos cheios de mim. E aqui do lado, a caixa, essa caixa simples de papelão que carreguei por anos, de cidade em cidade, de dor em dor. Nela, guardo o que restou do que me destruía, do que me tentou calar, do que quase me matou. Abro devagar. As mãos ainda tremem, mas não de medo, de firmeza. Tiro o cinto e mostro. Tá aqui, desbotado, fivela enferrujada, couro gasto. Ele não me venceu. Ele não me matou. Ele não me pertence mais. Hoje, esse cinto é só lembrança. Não para chorar, para lembrar, para ensinar, para que nenhuma menina ache que nasceu para apanhar, para que nenhuma mulher ache que o silêncio é destino. Se você ficou até aqui, escutando minha história, eu te agradeço, de coração, do fundo das minhas cicatrizes, e te peço, não enterre o grito de nenhuma menina. Se ouvir um choro abafado, escuta. Se vê um olho roxo, pergunta. Se sentir que algo tá errado, age. Seja o colo, seja a escuta, seja a dona Nena de alguém. E se essa história te tocou, se você carrega marcas parecidas, ou se quer ajudar a romper o ciclo da dor, se inscreve aqui no canal, compartilha, fala com alguém, mostra esse vídeo, porque cada visualização pode ser um abraço, cada comentário pode ser um socorro, cada inscrição pode ser o começo de um fim de violência. Eu sou Elza Maria de Santana, tenho 82 anos e hoje posso dizer, eu venci, porque sobreviver é a forma mais corajosa de gritar. Se você precisa de ajuda ou conhece alguém em situação de violência, procure a rede de apoio da sua cidade. Você não está sozinha. E se quiser ouvir mais relatos como o meu, se inscreve, ativa o sininho e ajuda a espalhar essas histórias que precisam ser ditas.